de me convidar para o culto de ação de graças lá na tua casa, pela vitória que Deus vai te dar nessa noite. Você já tem alguém que vai marcar o culto de ação de graça? Você pode marcar o culto, rodar lá, Deus está levantando amigos, Deus está curando vidas aqui nessa noite. Ainda bálsamo em Gileade, Deus está curando, tem bálsamo aqui, tem bálsamo. Deus está levantando alguém aí, Deus está levantando alguém para te ajudar, aleluia. Passe pelo vale de Ajalon, creio que Deus já levantou alguém. Deus te dá a glória dele aqui, aleluia. Aleluia. Quinto vale. Repita comigo, quinto vale. Diga, é um vale aonde todo mundo quer entrar mesmo. Diga, que vale é esse? Diga, é o vale da minha bênção. É o vale do meu milagre. Diga, é o vale de Berata. Hoje você vai entrar no vale da bênção. Você crê? Só quem crê que vai entrar no vale da bênção. Levante a mão agora, aleluia. Salmos vai estar no vale de Berata, ou vale da bênção, preferência. Segundo as Crônicas, capítulo 20. Foi aonde o rei Josafá se encontrou numa grande batalha. E vieram alguns avisos ao rei Josafá dizendo: olha, rei, vem contra ti uma grande multidão além do mar da Síria, e eis que já estou em Asson Tamar, que é em Gedim. Então Josafá temeu e pôs-se buscar o Senhor, e apregou jejum todos lá, e convocou homens, mulheres e crianças para que viesse ao templo buscar ao Senhor, pedir socorro ao Senhor. E sabe qual foi a oração do rei da guerra? A Deus de nossos pais, porventura não é Deus dos céus na terra? Por que nos sobreveio este mal? Por que nos paga este mal? E ele continua dizendo: mas mesmo em meio à guerra, os nossos olhos estão postos em ti. Aleluia! E agora Deus usa Jaziel, profeta. E onde tem profeta, tem direção de Deus. Cadê os profetas? Cadê os profetas? Tem profeta aqui? Tem profetas aqui no arraial? Levanta a mão agora. Assim o Senhor vos diz: não temais, nem vos assusteis, por causa desta grande multidão, pois a peleja não é vossa, senão de Deus. Aleluia! E agora Deus dá estratégias para o rei Josafá. A partir desse congresso, Deus vai dar estratégias para muitas irmãs aqui. Irmãos, quem crê, levante a mão, aleluia! Olha o teu irmão, diga para ele: se Deus te deu estratégias na guerra, não se preocupe com o resultado. Diga, o resultado só pode ser vitória. Vitória, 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 vitória. Se Deus te deu estratégia na guerra, dorme tranquilo, porque o resultado é vitória, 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 vitória. Você crê? Levante a mão da glória, aleluia! Olha a estratégia. Serei contra eles. Eis que eles sobem pela ladeira dos Ziz, mas vós os achareis no fim do vale, diante do deserto de Jeruel, porque nesta peleja não tereis que pelejar. Parai, está em pé. salvação do Senhor para convosco, ó Judá e Jerusalém. Você crê? A peleja não é vossa, mas é de Jeová. Porque enquanto eles estiverem louvando com vós, nunca lutarão. Eu, Senhor, vou guerrear. Aleluia! Cadê os levitas essa noite? Cadê os adoradores essa noite? Já tem alguém adorando de Jeová, está guerreando. Questiona ou adora. Eu não sei você, mas eu vim aqui adorar. Porque se ele nada fizer, eu adoro, porque ele é Deus. Se a porta estiver aberta, ele é Deus. Se a porta estiver fechada, eu adoro porque é Deus. Vai orando, vai orando, vai orando, vai orando. Araga, sube, desce, vai orando, aleluia. É um glória teu aqui. Tem milagres chegando lá na tua casa. Não, se eu fosse você, dá um glória melhor do que esse que você tem. Os inimigos do povo de Deus são desbaratados. Sabe essa palavra desbaratados? É o próprio exército matando os membros do mesmo exército. Assim vai acontecer na tua vida na guerra. Quando os teus inimigos pensarem que você tinha morrido, você vai dizer que no canto do cantor que está aqui, Gerson Filho, olha eu aqui. Você vai dizer, olha eu aqui, eu sobrevivi. Você quer? Levanta a glória agora, levanta a glória agora, levanta a glória agora. Você quer? Olha eu aqui, eu sobrevivi. Passei pelo vale, mas sobrevivi. Passei pelo deserto, mas sobrevivi. Passei pela dor, mas sobrevivi. Olha eu aqui, levanta a glória agora, aleluia. Olha o teu patrimônio, diga assim, olha eu aqui. Eu passei pelo vale, mas sobrevivi. Passei pela dor, mas sobrevivi. Fui provado, mas sobrevivi. Diga, olha eu aqui, olha eu aqui. Oh, aleluia. Olha o temor do cabelo assim, me faça o favor. Não, mas olha, me faça o favor. Manda o recado para alguns inimigos que ainda sobraram nessa longa guerra. Diga, avisa, eu estou de pé. Oh, lá, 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 lá. Josafá vence a batalha e chama o povo da vida o Vale de Berata. E esse vale ficou conhecido até hoje como Vale da Bênção. Sabe qual foi a adoração deles em agradecimento? Repita comigo: bom é adorar ao Senhor, porque a sua misericórdia ela dura para sempre, para sempre, para sempre. Então, levante a mão e adora, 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 levante a mão e adora. Aleluia, aleluia. Passe pela porta do vale, crendo que 2016 é o ano de Neemias de Deus sobre a terra. É o ano da restituição, é o ano da restauração. Deus vai restituir sonhos. Olha para o teu irmão e diga para ele: volte a sonhar. A partir de hoje. Mas tem um porém. Sonhe grande. Porque o teu Deus, o nosso Deus, Ele é grande. Ele é grande. Sonhe grande porque o teu Deus é grande. Sonhe grande porque o teu Deus é grande. Você quer? Passe pelo vale do mar. Creio que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Creio que o tempo de cantar chegou. Aleluia! Passe pelo vale de Ajalão, creio que Deus já levantou alguém. Se prepare, o telefone vai tocar, o telegrama vai chegar. Oh, Deus vai levantar alguém para investir em você, alguém que acredita em você. Você quer levantar a mão da glória? Aleluia! No quarto vale, passe pelo vale de Berata, pelo vale da Bênção, agradecido ao Senhor. Concluímos a mensagem. Em todo tempo você vai dizer: e a mão do Senhor estava sobre mim ali. Aleluia! E Ele me disse: levanta-te e sai ao vale, e ali falarei contigo. Você quer? Levante a mão, só quem crê, só quem crê, só quem crê, levanta a mão agora. Quem crê na arte profética aqui, diga amém. Feche teus olhos. É para mim, querido. Eu não quero você fazer. Pense em 3 milagres que você precisa que Deus faça na tua vida esse ano de 2016. Pense em 3 milagres. Talvez seja uma porta aberta. Talvez seja uma promoção do teu trabalho. Talvez seja a vaga no concurso público. Você já está se preparando para a pressão do concurso do ano que vem, de ordem municipal, estadual, federal. Você que prestou o concurso esse ano está esperando ainda uma grande vitória. Talvez seja aquele acordo bancário. Você já foi ao banco, procura a gerência da sua conta e ainda nada foi resolvido. Talvez seja, quem sabe, aquele processo que está na mão do advogado há tanto tempo e o advogado ainda não conseguiu resolver. Aquele papel que está lá em Brasília parado e ninguém conseguiu resolver. Talvez seja a compra da sua casa, a venda, a negociação, a compra do seu terreno, a venda do seu terreno, a compra do seu apartamento, a venda do seu apartamento, a construção da sua casa, o término da construção da sua casa. Talvez seja, quem sabe, a libertação de alguém da sua família que está no vício das drogas, da bebida, da prostituição, e você precisa que Deus liberte esta pessoa. Aleluia! Talvez seja a cura de alguém canceroso lá na tua família, que tem lutado contra o câncer, tem feito quimioterapias, radioterapias e nada tem adiantado. Pense em 3 milagres. Talvez seja a restauração do seu casamento. Talvez seja um contrato, uma comissão, uma venda. Tem $100. Você vai pegar na mão do seu irmão que está no seu lado agora, não tem na mão dele. É para quem crê. Eu sinto a glória de Deus aqui, irmãos. Na mão do Ria Dabai, eu vou me dar a sério. Vai ter gente contando milagre aqui, nesse ato profético. Eu vou contar até 3. Quando chegar no 3, você vai levantar a mão do seu irmão para cima. Vai dar o seu maior glória a Deus que você pode dar aqui nessa noite. Solta a mão do seu irmão, fecha a sua mão e segura pelos 3 milagres. É para quem crê. Eu estou lutando a circulação do teu sangue. Eu estou limpando a tua pressão arterial. Eu estou limpando hoje o teu fêmur, a tua bacia, os teus ossos. Estou limpando uma enfermidade degenerativa. Estou limpando toda a área dos teus ossos. Estou limpando a artrite, artrose. Estou guardando toda a área da tua saúde. Porque diz o Senhor para ti assim: é tempo de tu receber saúde da parte de Deus. Diz o Senhor: eu desço com vitamina, eu desço com cálcio, com potássio, com B12, com proteínas. Eu desço um milagre na tua saúde. E o Senhor para ti, tu tens orado e a tua oração tem visitado alguém lá nos Estados Unidos, lá em Boca Raton. Deus está visitando alguém e tu ora e tu choras. E o Senhor para ti: eu sou Deus de milagre, eu sou Deus de libertação. Eu estou indo lá no Arujá, estou cortando uma obra maligna que foi feita contra a tua família. Eu vejo uma avenida, essa avenida se chama Nossa Senhora de Fátima, 922. Receba hoje um grande livramento da parte de Deus. Que o Senhor para ti, fazer o mesmo. E faz o melhor, como tem feito, porque eu me agrado em ti. No dia 28 de março, tu fez uma oração a mim, dia 28 de março. É verdade o que Deus está falando? 28 de março, essa data. Seu aniversário? Levanta a mão agora, levanta a mão agora. Se abençoa as irmãs, se abençoa os jovens, se abençoa as crianças. É? Ela, você não sabe se ela canta nas irmãs, se ela canta nos jovens, se ela canta nas crianças, se ela canta porque ela está falando para fazer, para ajudar. Alguém fala assim, ela deveria ficar sentada, mas foi Deus que te levantou. Você pega, já não sabe? E Deus falava assim ainda para ela. Vocês vão ver, eu vejo uma festa, eu vejo alegria. Alabás. Jesus está indo lá na zona norte de São Paulo. Está cortando uma obra maligna que foi feita, viu? Ah, Jesus está indo na rua chamada Viri, número 50, no Jardim São Paulo, na zona norte, repreendendo a obra maligna. E Deus falou, seu telefone vai tocar. E alguém vai dizer assim, Cristina, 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 Cristina. Vem que levanta a mão, só para funcionar agora. Se a mão funcionar agora, levanta a mão agora, levanta a mão agora, levanta a mão agora. Jesus cortou a maldição da família Arantes hoje. Seu sorriso incomoda muita gente. Continua sorrindo. Sabe que o diabo que raiva dela está na pior prova? E olha, irmão, pensa numa obreira, mulher de Deus. O que se precisa estar pronta para ajudar? E Deus vai honrar. Quem conhece ela? Como que ela chama? Então dá glória a Jesus por ele estar aqui. Eu sinto agora, eu sinto agora, eu sinto agora. Levanta a mão agora. Levanta a sua. Irmãos, Deus é o Deus que revela você pelo nome. Você quer pregar em Londres esse ano, e ele estava transmitindo o culto, e Deus me revelou: tem uma família na cidade de São José dos Pinhais que está assistindo o culto agora, e ele chama Silvani, e ela chama Maria das Graças, e aquele que está lá desviado 18 anos na sala assistindo vai voltar para Jesus hoje. E os parentes deles estão aqui. E eles vieram na frente e começaram a chorar. Se jogaram no chão. Falei, irmão, pega o telefone. Pega o telefone, vai lá e liga. Como Deus fala na palavra. Para Deus não diz o meio termo. Se Deus falou na palavra, levanta a mão na glória. Quando ligou lá, irmão, não conseguiu nem falar. Sabe o que aconteceu? Os três que Deus falou estavam na sala assistindo em São José dos Pinhais. Ela caiu no joelho no chão, 18.